Salve, salve meus amigos, tudo bem com vocês? Você está no canal dele na RJ Drone, mais um vídeo, mais um voo. Quero agradecer a todos vocês que têm acompanhado meus vídeos, a você que tem chegado agora. Seja bem-vindo ao canal Delino RJ Drone. Hoje estamos aqui em Braçanã de Baixo. Eu pesquisei um pouco sobre esse lugar, né? Tem um morador aqui que me pediu para mim fazer um voo em Braçanã, né? E tô aqui no Braçanã de Baixo. Um lugar muito legal, muito bacana esse bairro aqui de baixo aqui, ó, né? Braçanã de Baixo. E Braçanã é muito conhecido aqui pelas suas cachoeiras, né? Um lugar muito bacana, tem vários lugares aqui turísticos e é muito legal poder mostrar para vocês. Desde já quero agradecer a você que é membro do canal, meu muito obrigado, tá? Que Deus continue abençoando, multiplicando no teu celeiro. E estamos aqui, Braçanã, para quem não sabe, fica aqui em Rio Bonito. Rio Bonito fica aqui no estado do Rio de Janeiro. E muito legal poder ir através do drone, poder mostrar essas imagens para vocês. Eu fiz dois vídeos aqui em Braçanã, né? Estarei também editando em um outro. E é muito bacana, um lugar de muito verde e um lugar muito visitado aí, muito conhecido por muitos aqui em Rio Bonito. E é um lugar muito legal. Olha aí, ó. E andei conversando com alguns moradores, né? Eles falaram comigo que Braçanã já começa a ser Braçanã desde a ponte ali junto à cerâmica. Mas, né, um fala uma coisa, outro fala outra, mas a gente, né, pelo mapa aqui eu vi que essa estrada aqui, ó, isso aqui tá escrito Braçanã de Baixo. Muito legal, ó. Tem bastante casa aqui nesse bairro, né? E logo ali, logo à frente ali, já é Basílio também. Já é Basílio, olha aí, ó, né? Eu gosto muito de fazer esses voos, né? Não posso voar muito baixo. Tem pessoas que pedem, ah, voa mais baixo, tá voando alto. Eu não posso voar muito baixo por causa de invadir a privacidade dos moradores, das pessoas que tem casa aqui, olha, né? Para quem não conhece aqui, é Braçanã de Baixo, né? Olha que cerâmica grande que tem aqui, ó, né? E quem vai estar vendo o vídeo, que mora aqui, né, conhece tudo aqui, sabe, né, o nome aqui, né? Ali atrás eu já sei que é Braçanã de Baixo, mas aqui, ó, me falaram e vou até dar um zoom naquela água que vocês estão descendo ali, ó, me falaram que daquela ponte para cá já passa a ser Braçanã, né? Muito legal, ali embaixo ali, ó, eu fiz uma cobertura de imagem para televisão aqui embaixo, né? Ali, ó, tem um lugar ali que tem a fábrica de chocolate e o cacau plantado dentro dessa mata ali. Muito legal, né? Olha aí, muito bacana aqui. E tem vários vídeos daqui feito aqui, né? Muitos que vêm por lá de cá, que gosta, né? Tem restaurante, tem pousada, tem muita coisa boa aqui em Braçanã, né? E vamos nós aqui, olha aqui embaixo aqui, ó, muito legal aqui, tem umas casas bacanas aqui e é muito bom poder mostrar para vocês essas imagens aí através do drone, né? E eu estou lá em cima, ó. E muito lindo. Eu fui lá dentro, no Braçanã, né? No Braçanã, lá dentro também, em Braçanã. E encontrei um morador lá também, falou que é o Braçanã, né? Até esqueci o nome, como é que se dá o Braçanã, acho que não sei se é o Braçanã de dentro. Até gravei lá que o moço falou. Mas depois estarei no próximo vídeo narrando para vocês aí Braçanã também. Olha aí, tem uma casa aqui, ó, aqui em cima. Muito
Bacana, tá tudo verdinhozinho, né? Que choveu. Esses dias caiu uma água boa, né? Choveu bem. Deu uma chuva muito boa mesmo. Os matinhos tá tudo verdinhozinho, muito lindo. Muito lindo. A natureza em si é um espetáculo, né? É muito lindo. Olha aí, ó, vou mostrar mais uma vez lá. E lá no fundo, lá embaixo é Tanguá. Bem lá no fundo, né? Voltando aqui. E eu gosto de fazer essas imagens e mostrar para vocês aí que me segue. Tem bastante pessoa me seguindo. Muito obrigado. Tá? Que Deus continue abençoando cada um de vocês. Muito obrigado mesmo por estar acompanhando meus vídeos. E é muito legal ter vocês aqui sempre acompanhando, compartilhando, deixando seu like. E isso nos ajuda demais, né? Tem uma casa aqui embaixo, ó. Né? Tem um lago ali, né? No alto de um morro aqui, né? Vamos aqui na frente para mostrar para vocês aqui um outro lado. Tem uma fazenda ali, né? Do meu lado direito, só que eu não vou estar filmando a fazenda, né? Aí é muito linda a fazenda ali, ó. Né? Vou dar uma só uma viradazinha pro lado de lá, só para vocês verem a fazenda ali, ó. Muito bonita a fazenda. Muito bonita. Passando da estrada, né? Entradazinha bacana. E nessa direção aqui fica a cachoeira, né? Fica a cachoeira lá embaixo, né? E é muito bacana, muito visitada aqui a cachoeira aqui embaixo. Aqui embaixo não, lá embaixo, né? Não é aqui, lá embaixo, lá. Tá vendo? Lá embaixo, depois dessas casas aí, vai lá pra dentro a cachoeira. Muito legal. Meus amigos, quero agradecer a todos vocês que têm acompanhado meus vídeos, meu muito obrigado. Peço a você que continue compartilhando meus vídeos, deixa seu like, comente, tá bom? Não esquece não, fortalece aí o nosso canal, tá bom? Vou terminar minha fala por aqui. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui.